Item 8, processo 48.500, 38.82, 2009.05. Resultado da audiência pública número 66 de 2012, instituída com vistas a acolher subsídios e informações adicionais para alteração da resolução normativa 412 de 2010, visando esclarecer quais documentos são necessários para avaliação do aceite e, em especial, que a entrega dos arquivos digitais dos estudos só serão exigidos após o aceite ou por solicitação expressa da ANEEL, em caso de competição. Diretor relator, Dr. André Peptoni. A diretoria colegiada, na 33ª reunião pública, realizada em 2012, em 4 de setembro, com base nas recomendações apresentadas pelo SGH na nota técnica 192 de abril de 12, decidiu instaurar audiência pública para acolher subsídios a fim de alterar a resolução 412, visando esclarecer quais documentos são necessários à avaliação do aceite, em especial, explicar que os arquivos digitais do estudo só será exigida o encaminhamento, a sua entrega, após o aceite, ou por solicitação expressa da ANEEL em caso de competição. Em razão da deliberação, foi publicado o aviso de audiência pública 66/2012. E na audiência foram recebidas 48 contribuições encaminhadas pelos seguintes interessados: Abragel, Copel, Endesa, Enercons e Light. Após o término do período de contribuições, a SGH emitiu a nota técnica 771 de 2013, mediante a qual analisou as contribuições recebidas, consolidou o resultado e apresentou proposta para alterar 412. Na proposta, a área técnica aproveitou 52% das contribuições, ainda que parcialmente. As restantes 48% não puderam ser aproveitadas ao relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de resultado de audiência pública que busca alterar a resolução 412 de 2010. A matéria está no âmbito da competência da ANEEL, no artigo 3º, inciso 19. A matéria foi precedida de audiência pública por força do artigo 4º, parágrafo 3º também da Lei 9.427. A Procuradoria examinou a minuta de resolução normativa sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Trata-se da análise de proposta de alteração da resolução 412, com vistas a esclarecer quais os documentos são necessários à avaliação do aceite, em especial, explicar que a entrega dos arquivos digitais do estudo só será exigida após o aceite, ou por solicitação expressa da ANEEL em caso de competição. A necessidade ou não da entrega dos arquivos digitais previstos nos itens C1, C13, C18 e C34 e C42 do anexo 3, que complementa o anexo 1 da resolução 412, tem conduzido a interpretações divergentes, conforme se verificou nos projetos básicos da UHE Águas de Chapecó, da UHE Nova União, da UHE Porto Ferreira e da UHE Paiaguá. Com efeito, enquanto a SGH exigia a apresentação dos arquivos digitais ainda na fase de aceite, essa diretoria colegiada entendia deveriam ser entregues apenas após o aceite, para análise, ou por solicitação expressa da ANEEL em caso de competição. Dessa maneira, a SGH, mediante a nota técnica 771, analisou e consolidou as contribuições recebidas na audiência pública 66/2012, bem como recomendou os ajustes nos anexos 1, que trata da consolidação geral do projeto, e no anexo 3, que trata dos itens de verificação, checklist, para aceite, ambos da resolução 412, de modo que fique esclarecido, sem margem para interpretações, os documentos necessários para a fase de aceite, para a seleção e para a análise de projetos. A proposta da área técnica evidenciou que os arquivos digitais devem ser apresentados apenas após o eventual aceite do projeto. Mesmo assim, foi estabelecido que, existindo dois ou mais projetos básicos competindo pelo mesmo aproveitamento, a ANEEL poderia solicitar os arquivos digitais para aplicação do inciso 3º do artigo 11 da 412, trata da hierarquização. Entende-se que essa possibilidade visou facilitar e agilizar o trabalho de avaliação dos projetos, haja vista que, na hipótese de competição, necessita-se da análise das disciplinas definidoras do potencial hidráulico, sendo, pois, imprescindíveis os arquivos digitais do projeto.
A proposta da SGH contemplou ainda a exclusão de todos os etc. do anexo 3 da norma bem da objetividade. Ou seja, está claro que o documento precisa excluir do etc., para não dar margem à exigência de novos documentos. Ressalta-se que as contribuições não diretamente relacionadas ao esclarecimento proposto na audiência não foram acatadas, razão pela qual se inclui que a proposta apresentada pela área está apta à aprovação pelo colegiado. Com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.0038.82.2009.05, voto pela emissão de resolução normativa com momento anexo a fim de alterar os anexos 1 e 3 da norma 412, visando esclarecer que a entrega dos arquivos digitais dos estudos só será exigida após o aceite ou por solicitação expressa da ANEEL em ato específico, tratando única e exclusivamente da solicitação em caso de competição, e também a eliminação de todos estes cetras que dão margem à subjetividade da norma, é o voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Para a Câmara, que a diretoria decidiu alterar os anexos 1 e 3 da Resolução Normativa 412/2010, visando esclarecer que a entrega dos arquivos digitais dos estudos só será exigida após o aceite ou por solicitação expressa da ANEEL em caso de competição. Faço